Várias pessoas morreram. E a gente tá querendo saber o porquê. Beleza. Mas eu avisei. Se eu disser um A, vocês vão se dar mal. Olha aqui, isso é sério, tá? Eu sei. Então para de me tratar que nem criança. Olha, eu não faço ideia do que rolou com ele. Faz tempo que eu te observo. Apagaram as gravações do circuito interno. Quer me conhecer? É, a gente tá bem ferrado mesmo. Oh, merda! Gina, não! Olha, ele tá atrás de você! Mas se eu achar um de vocês... é quem me ouvir. A gente consegue esquartejar ele! Mousetrap, a diversão agora é outra.